Fala galera, aqui quem fala é o Meliodas Game, trazendo mais um vídeo pra vocês. Eu sei que meu braço tá bugado. É porque ele me matou. Esse bichinho aqui me matou. Ah. Bom, estamos aqui na parte 3 da série. Deixa seu bastante like aí. E ativa o sininho para receber todas as notificações. Bora lá, Vinícius? Bora, ué. Pega suas coisas, né? Aí, né? Olha. Olha. Ai, aquele vídeo outro não era a série. Eu vou ter que tirar o... aquele. Ou não sei. Não, é tão fácil. É, eu vou ter que tirar aqui, por causa que esse aqui é o verdadeiro que eu ia gravar. Eu não vi isso. Eu vou... não, eu não sei qual é o verdadeiro. Esse aqui é o verdadeiro ou é aquele, mãe? Só sei que é. Vou pegar aqui um pouco de pedra. Vamos ver o que tem lá na caverna. Não tem tocha, não tem? Deixa eu ver. Tem. Vamos ver aqui rápido. Desce. Dá um pouquinho de tocha. Meu! Ah, meu Deus, deixa eu pegar a minha coisa. É meu. É meu, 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 meu. Ah, então filho. Me dá uma tocha. Vai. Agora quero tocha. Toma. Precisa não, me dá a capa dela, menino. Toma. Não põe mais nada. Espera, quebra ela, quebra ela. Deixa aí, que a gente vai fazer uma casa. Mas aqui de cá, vamos ver isso. Mais velho, dá pra fazer uma casa. Vou ocupar linguiça agora. Eu sofri aquela série errada, Vinícius, por causa que eu não tava procurando esse mundo, mas eu procurei. Agora eu vou ter que fazer aqui de novo. Tu tem ferro? Tu acha que mãe veio hoje, mãe? Hoje não, acho que tem, tem que caçar. Você já achou? Dos sete pecados capitais, eu sou o capitão, cavaleiro cal, minha fúria do dragão. Pode parecer mentira, mas eu represento o pecado da ira. Se tu seguir meu conselho, é melhor ter medo, eu destruo o mundo inteiro. E você? Ai, bonito. Vamos lançar o ferro. E o ferro de tu cavou tinha mais? Eu tenho mais, eu tenho 15. Deixa eu ver. Me dá. Tem não, tenho 5. Então me dá 5. O 5 é o meu. E dá pra fazer a armadura completa. Armadura não. Ah. Não, espada, machado e tudo pra nós. Agora me dá. Peraí, o que quebra é a diamante? Ferro? Ferro? Bota o teu ferro aí que eu boto o meu.
Ou você quer fazer a armadura completa? Não. Tu disse? Por onde eu vou fazer aqui? Eu me pergunto como é. E eu queria muito resolver, porque o meu, meu gravador de tela fica parando. Travando. Parando. Eu preciso disso aqui. Lembrando, você vai ter que gravar vídeo do seu canal. Da festa, sabe? Como que eu não vi esse ferro? Eu imagino que quando cortar diamante. Creeper, hein? Creeper aqui. Mas tá alguém tinha passado por aqui. Bica, não. Eu vou pra cá agora, entendeu? Eu vou pra cá agora. Eu não falei isso pra ninguém mais, não. A tia Pratusa de lá, tem que comer lavar os pratos secos. Eu espero que goste dessa série que tá fazendo. A outra era falsa. Não, a outra não era falsa, não. A outra. Deixa. A outra ficou ruim. Eu decidi fazer. Aí depois eu fui a outra. Eu pensei que era ferro. Ah, tô com muito ferro. Eu vou lá em cima e pegar ferro. E minha, vou esquecer. Vou pegar. Pegar o quê? Faz uma pra mim. Eu quero um machado. Faz uma picareta pra tu, mas eu quero um machado. Não dá, não. Ai, é meu. Ah, desculpa. Se é meu. Agora eu boto os dois. As duas. Me dá comida. Ou me mata. Eu mato. Valeu. Dá TP. Eu tô muito longe. Pera aí, não tem pegar não. Eu vou ficar por aqui pegar comida. Ficar aqui por aqui pegando comida. Enquanto você tá aí, favor, eu vou pegando comida. Você pediu. Não tô brincando, vai. Dá um milagre. Eu vi isso, minha picareta tá acabando. Mas tem um pra te lavar, mas tem como ele não acertar na casa dele. Tu tem como tu fazer o machado? Tem só o machado pra tu. Fazer o machado pra tu. Mesmo assim, ela só fez, mas começa a ficar de tu. Lembra? Aí depois se ficar ali, tu lava os pratos. Faz tu, por favor. Você tem madeira? Tá com tu? Não. Então vou lá pegar. Não pedi, não.
Tu me deixa quentinha. Eu não preciso de madeira, não tenho ferro. Não, madeira precisa, só que... Aranha. Me escreve uma coisa. Olha pra eu. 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 Olhe para eu. Eu tenho uma boa ideia. E mesmo, vai pegar. Pega. O menino desse vai cuidar. Pra onde? Pra onde? Fazer serviço. Para vai se querer, porque tá batendo aqui um negócio. Pisa em madeira agora. Nossa, saga, vai ficar muito boa. Eu preciso de madeira agora, viu? Olha, agora pra cá. Pega aí. Vamos precisar fazer a fornalha. Aqui já tem fornalha. Eu sei, mas eu vou pegar madeira. É que tá de noite. Deixa de noite. Agora que eu lembrei, precisa do osso. Eu vou morrer. Era pra tu saber ter feito. Era pra ter aproveitado e pegar madeira. E é mesmo, problema de EP. Cara, não foi? Eu sou obrigada a fazer coisa quando esse povo de fora chegar, não. Eu sou mais fácil, como é que eu passar tudo de novo, de fora. Era pra ter pegado o TP. Eu não peguei meu TP. Porque... Mas tô falando isso. Ai, não, não posso subir, não, que fica travando. Eu vou ver se passa pra ninguém. Não é nervosa, não, porque veste, né? Tá aqui, vem? Tu pecou hoje, hoje, pra ver. Tu gosta tão bem de você querer. Oh, my God! Naquele, se eu começar a encher, não vai por causa de mim. Eu sei que eu não... Eu só ajudei assim, macia, porra. Mas eu não fiquei encher, não. Mas por causa de mim, que ela viu. Se sentiu mal. Vai pra mim, eu carregou ainda uma metade. Aí você tem que passou. Aí você tem que fazer um escudo. O que? Acabou os ferros, foi? Você não me deu o ferro, me dá. Aí seja, é os que... Me dá o ferro. Aí seja aquele... Menos isso, só sem ferro. Dá um. Eu vou matar tu e vou tirar uma inventário. Mas eu não tô, não tenho fé. Não. Vai buscar? Eu vou quebrar tudo. Então é pro meu inventário. Tem? Eu quero 5. Sou 5 mesmo. Ah, foi. Aí ela falando, não sei como é isso, não, minha. Se você quiser, você faça. Bom, galera. O vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu bastante like. Se até mais. Fui. Esse é.